Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Meu nome é Cristina Bombachá. Olha o que eu estou mostrando para vocês agora. Cidade da Criança, diretamente da Roda Gigante. Vocês podem avistar a Casa Maluca, São Bernardo do Campo, pessoal. Lindo aqui. Forte abraço a todos. Se inscreva no meu canal.